do céu, muito obrigado pela tarde de hoje. Amém. Gente, olha aqui para mim. Por acaso tem esse sol lá fora hoje? Não, né? Não. Não. Tá chovendo agora? Não. Também não, né? Então nós falamos que tá o quê? No? Brado. Tá nublado, o tempo tá bem fechadinho, né? Tá bem cinza. Então vamos lá cantar a nossa musiquinha da Janelinha do Tempo, vamos lá? A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre se o sol está aparecendo. Abriu, fechou. Abriu, fechou, abriu. E pra lá, pra cá. Pra lá, pra cá, pra lá. Em cima, embaixo. Em cima, embaixo, em cima. Pra frente, pra trás. Assim é bom demais. Desculpa, tá? Eu vou agora começar com a Alicia Lima. Alicia Lima. Eu quero que você ative o seu microfone para eu contar o seu boa tarde, tá bom? Bom. Tossiu? Foi? Então vamos lá. Boa tarde, Alicia, como vai? Eu vou pé. Boa tarde, Alicia, como vai? Eu vou pé. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, Alicia. Como vai? Eu votei. Alicia, fala para ti o seu nome todo, por favor. Alicia Lima Henrique. Muito bem, Alicia. Agora desativa o seu som, que eu quero falar com a Mirella Almeida. Vamos lá, Mirella. Boa tarde, Mirella. Como vai? Eu vou bem. Boa tarde, Mirella. Como vai? Bem. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, Mirella. Como vai? Eu vou bem. Mirella, fala para ti seu nome todo, por favor. Mirella de Almeida Coutinho Machado. Muito bem, Mirella. Agora desativa o seu som que eu vou falar com a Ângela. Vamos, Ângela. Boa tarde, Ângela. Como vai? Eu vou bem. Boa tarde, Ângela. Como vai? Eu vou bem. Faremos o Mirella. possível para sermos bons amigos. Boa tarde, Ângela. Como vai? Eu vou bem. Ângela, fala para a gente mais um pouco, por favor. Ângela Luiza, Nova Ferreira. Muito bem, Ângela. Agora quero que eu vou falar com o Iron. Iron. Ativa seu microfone, por favor, Iron, para tia. Aqui eu tô cansado. Tá cansado? Vamos lá. Vamos botar esse cansaço pro lado, hein? Vamos lá? Boa tarde, Aaron. Como vai? Eu vou bem. Boa tarde, Aaron. Como vai? Eu vou bem. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, Aaron. Como vai? Eu vou bem. Aaron, fala para ti seu nome todo. Iron Lourenço de Oliveira. Muito bem, Aira. Agora desativa o seu som que eu vou falar com a Alicia. Vamos, Alicia. Alicia Coutinho, tá? Boa tarde, Alicia. Como vai? Eu vou bem. Boa tarde, Alicia. Como vai? Eu vou bem. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, Alicia. Como vai? Eu vou bem. Alícia, fala para seu nome todo, por favor. Alícia da Silva Rodrigues Coutinho. Muito bem, Alícia. Agora desativa o seu som que eu vou falar com o Natan. Vamos, Natan. Boa tarde, Natan. Como vai? Eu vou bem. Boa tarde, Natan. Como vai? Eu vou bem. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, Natan. Como vai? Eu vou bem. Nathan, fala para o seu nome todo, por favor. Nathan fez a lata de venda. Muito bem, Nathan. Agora já ativa o seu som que eu quero falar com a Lara. Vamos, Lara. Boa tarde, Lara. Como vai?
Eu vou bem. Boa tarde, Lara, como vai? Eu vou bem. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, Lara, como vai? Eu vou bem. Lara, fala pra ti seu nome todo, por favor. Lara Soares Soteria. Muito bem, Lara. Agora já ativo o seu som, eu vou terminar com a Duda. Vamos, Duda. Boa tarde, Maria Eduarda, como vai? Eu vou bem. Boa tarde, Maria Eduarda, como vai? Eu vou bem. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, Maria Eduarda, como vai? Eu vou bem. Duda, fala para ti o seu nome todo, por favor. Maria Eduarda Rodrigues Xavier Martins. Muito bem, Maria Eduarda. Agora vamos lá, minha tia, olhando para a tia. O que, que eu quero? A gente vai iniciar fazendo o quê? O nome, tá bom? O nome de vocês. Quem está com a folha do caderno já tem linha, certo? Quem não tem folha do caderno, tá com aquela folha de ofício em branco, faz uma linhazinha assim e você vai escrever o seu nome em cima dessa linha, tá bom? Eu quero que vocês tentem escrever o nome todo, de cabeça, sem olhar. Mas falar, tia, eu não lembro, não tem problema, tá bom? Pode começar, vamos lá. Quando terminar, só ativar o som e falar, tia, terminei, e a gente vai esperar todo mundo para ir para a próxima, tá? Enquanto isso, eu vou botar uma musiquinha aqui para vocês aí fazendo. Fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau. Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica. Eu já terminei. Muito bem, Lara. Agora vamos esperar seus amiguinhos, tá bom? Sim. Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau. Ela, quem gosta dela sou eu. Pirulito que bate, bate. Pirulito que já bateu. Quem gosta de mim é ela. Quem gosta dela sou eu. Pirulito, pirulito, pirulito que já bateu. Pirulito, pirulito, quem gosta dela sou eu. Pirulito, pirulito, pirulito que já bateu. Pirulito, pirulito, quem gosta dela sou eu. Pirulito que bate, bate, pirulito.
já bateu. Quem gosta de mim é ela, quem gosta dela sou eu. Pirulito que bate, bate, pirulito que já bateu. Quem gosta de mim é ela, quem gosta dela sou eu. Pirulito, pirulito, pirulito já bateu. Pirulito, pirulito, quem gosta dela sou eu. Pirulito, pirulito, pirulito que já bateu. Eu ganhei. Show. Muito bem. Vamos esperar agora os amiguinhos, tá bom? Sim. Tá bom? Sim. O tio já tem. O Aira também continuou. Show. Espera o restinho também, tá? Muito bem, Mari. Isso aí. Uda, ativa o som. Duda, ativa o som para que a Tiana escutou você falando. O Natan também terminou. Muito bem, Natan. Vamos esperar agora a Alícia, a Maria Eduarda e a Alícia Coutinho, tá bom? Quem tiver dúvida pode ativar o microfone para a gente poder conversar. Muito bem, Duda. Agora vamos para as duas Alícias, tá bom? Falta a Alícia Lima e a Alícia Coutinho. Acabei, lei. Quem falou que acabou? Ah, a Mirella acabou, né? Alícia Coutinho, o que houve? Tia, é para fazer nas duas folhas? Não, só em uma, amor. Só numa folhinha, tá? Tá. Você terminou em uma? Conseguindo. Você escreveu até onde? Eu vou fazer. Você escreveu até onde, Alícia? Alícia Coutinho, pode terminar de fazer, Alícia Lima. Olha, mãe, eu tentei. Ó, viu? Eu tentei fazer o A já tá pronto. Agora eu vou... Vamos, Alícia. Fala com a tia que a tia te ajuda. Alícia, o nome que eu fui com você é muito fácil. É, Duda? Alice, eu fiz tudo sozinha. Alice Henrique, você conseguiu terminar o ano todo ou não? Já falta. Eu fiz tudo sozinha. Tô quase terminando, tem falta o Henrique. Tá bom, então. Quando terminar, me fala. Oi, tia. Oi, Duda. Eu fiz sozinha. Muito bem, Duda. Alícia Coutinho, ativa o microfone aí, que eu quero falar contigo. Vamos lá. Ah, professora. Fala pra mim. Onde você tá? Você escreveu Alícia pra tia? Tô escrevendo. Você tá no Alícia ainda? Mas na outra parte que eu falei, não tô conseguindo. Qual outra parte? Qual é a outra parte? Essa daí que eu tava fazendo. É que a tia não consegue ver por causa da luz que reflete, tá bom? Escreve o A seu Alícia e Rodrigues pra mim, que depois a gente continua, tá bom? Ah, escreve. Fala, tá bom. Tá bom. Tá, vou te esperar, tá? Foi Alícia Rodrigues? Ou não? Ah, tu parou, parou. Alícia Lima, você conseguiu? Tá quase acabando.
Tá bom, então. Agora você terminar, faz um ok pra tia aqui, pra tia ver, tá? Mãe! Saiu da aula! Saiu não, amor, tô te vendo. Saiu não, viu? Tá te vendo. Só que não tá aqui aparecendo. Essa. Vamos lá, gatinhos que já terminaram o nome. Quem já terminou o nome, olha pra ti aqui. Alícia Coutinho e Alícia Lima, daqui a pouco eu vou fazer junto com elas, tá? Essa semana, nós estamos falando de uma letra que nós, quando vamos tirar uma foto, nós falamos ela. Quem lembra o nome dessa letra, o som dessa letra? X. X. Muito bem. Quando a gente vai tirar uma foto, não fala assim, vamos fazer o X, que o X, ó, isso aí, é um dedinho em cima do outro. Todo mundo fazendo X pra tia. X, muito bem. Isso aí, gatinhos, a letra X, tá? Essa letra X de um tracinho em cima do outro é a letra de forma, tá bom? Que nós encontramos nos jornais e revistas. Mas a letra X que nós fazemos no nosso caderno se chama letra cursiva. Aquela que nós, ó, escrevemos com a nossa mãozinha no nosso caderno, tá? E ela é assim, ó. Ela tem uma boca virada para um lado e a outra boca virada para o outro. Vocês estão vendo? A letra X. Essa aqui é a letra X maiúscula e essa aqui é a letrinha X minúscula. Então, eu quero que vocês façam aí a letra X maiúscula e a letra X minúscula. Vamos lá? As duas? As duas, isso. Tia, cadê? Isso aí, Alícia. Muito bem, Alícia, Alícia Lima. Agora você vai fazer para a tia, embaixo do seu nome, as duas letrinhas X cursiva, tá? A letra X maiúscula e a letra X. Pronto, tia, já fiz. Isso aí, vamos agora esperar seus amigos, tá? Tá. Alícia Coutinho, falta muito do seu nome, amor? Você travou aqui pra tia Vanessa, Coutinho. E a Mirella também travou. Tia, já fez. Já fez, Lara? Muito bem. Vamos esperar a tia Vanessa, tá? Fala com a tia Mirella, Airo e Alícia Coutinho, porque vocês travaram para mim. Oi, tia, é para desenhar alguma coisa? Não, não é para desenhar não, tá bom? Não, só fazer a letra X, por favor. Mirella, você voltou? Tá aí, Mirella? Tô. Você conseguiu ver a letra X que a tia pediu para fazer? Sim. Já fez? Já. Muito bem. Peraí, deixa eu colocar aqui. Ah, tá. Consegui ver. Isso aí. Vamos agora. Cadê a Alícia Coutinho? Mãe, eu vou fazer vários X. Airo, você já fez, Airo? Já fez. Tá bom, Angela? Tia, vai fazer vários X? Cadê? Isso aí. Não, Natan, é só o X maiúsculo e o X minúsculo, tá? Tia, cadê? Todo mundo terminou? Se você não faz uma coisa pra você ver, assim, ó. Muito bem, isso aí. Então, todo mundo terminou, né? A família, a letra X maiúscula e a letra X minúscula, né? Isso aí, muito bem. Tia, já acabei. Isso aí. Posso ir para a próxima? O Iron terminou? Cadê o Iron? Não. Iron, com a voz do Iron. Pode sim. Posso? Vai, faz, Iron.
Ô, tia, eu já acabei tudinho. Então eu vou pra próxima. Posso ir pra próxima? Se eu puder, faz todo mundo ok aqui pra saber. Cadê o Ário para saber se pode ir ou não? Ah, voltou a Alicia. Eva, no banheiro aqui rapidinho, tá? Tá, vai rapidinho. Vamos lá, Alicia. Alicia Coutinho. Cadê a Alicia Coutinho? Conseguiu, Alicia? Fala comigo, a tia não tá conseguindo ver o que você escreveu não, amor, por causa da luz que bate. Conseguiu falar, professora? Sim. Ah, conseguiu, muito bem. Alice, agora eu quero que você faça os dois X, tá bom? Tia, terminei. Tá, tia, só tá aqui acabando fazendo com a Alice Coutinho pra eu ir pra próxima, tá? Ah, já fiz. Já fiz. Você já fez o 2x? Então tá bom. Show de bola. Tá chorando por quê, Alicia? Porque é preguiçosa. Ai, Alicia. Tem depois um negócio muito maneiro que a gente vai fazer, tá bom? Já tá acabando. Que vai ser mais divertido. Você vai poder pintar, vai poder desenhar, tá bom? Aí você vai estar show preguiça pra lá. Então vamos lá, gatinhos. Pra próxima. Vou pra próxima, hein? A família do X vai ter o quê? Uma família silábica, né? Que é o quê? X com A vai fazer o som de chá, tá bom? O X com tia, eu já aprendi isso. Oi? Tia. Oi. Eu já aprendi. Já? Já faz há muito tempo. É? Então todo mundo escolhe uma linha aí pra tia. E vamos fazer o X... com A e X com a letra A, tá bom? Que vai ter o som do chá. Desculpa, todo mundo fazendo X com A. Vamos lá. X com A. Tia, já fiz X com A. Já fez o X com A? Muito bem. Tia, eu também já fiz. Se alguém tiver dúvida aqui, tá aqui, ó. Igual com a tia Vanessa, que a tia também fez. Tia, eu já fiz. Show. Ô, Mirella. Mirella Coutinho, parece um T, Mirella. Tenta fazer de novo. Tá. Tá? Abra a boca de um lado e abre a boca do outro, tá bom? Tá bom? Não faz isso, por favor. Então, depois do X com A, vai vir o X com... É o X, Mirella. O que tu tá lá no PF? X com E. Pode falar. Esse aqui, vem aqui na sua frente. Ih, tá vindo o microfone. Tia, eu escutei. Oi, Ara, não escutei. Já falei. Já fez? Oi, tia, eu fiz o X. Agora é qual? Agora a gente vai pro X com E, tá vendo? X com E. Vai fazer o som de X. Vamos lá. O ladinho do X com A, vocês vão fazer o X com E. Vamos lá. Tia, segue cedo. Isso aí, muito bem, isso aí, muito bem. Já terminei, tia. Já fez? Isso aí, vamos esperar. Deixa todo mundo dar ok aqui para poder ir pro próximo, tá? Tá. Tá. O X com A e o X com E. Muito bem. A Alicia Coutinho tá conseguindo, Alicia? Tá vendo aqui? Isso. Para com A. Sim. Sim. Então vamos pro próximo. O próximo. Vai ser o X com I, que vai fazer o som de X. X, tá bom? Já fiz. Já fez o X com I? Que é isso, tão rápido. Vai fazer o som de X. De xícara, tá ok? Já fiz.
Também já fez? Que isso? Estão muito rápido. Nossa. É maiúsculo. Tá vendo? Oi, tia. Oi. Tia. Oi, eu ia fazer o X com U. Não, você fez o X com I? Eu já fiz. Então sim. Espera aqui aí, calma aí, que a gente tá fazendo junto, tá bom? Tá. Tá. Sim. Eu já acabei tudo. Todo mundo já fez o X com I? Então, depois do X com I, vai fazer vir o X com o O. Aqui, ó. Ô, tia, eu já fiz. Também já fez? Que rápido vocês estão, gente. Quem não fez, faz aí pra mim, então, por favor, tá bom? Tia, depois do X com... Ah, é o X com... É. Olha, já fiz. Já fez? Terminei. Todo mundo já fez o X com o O também? Quem já fez o X com o O assim, ó? Já fiz. Já? O Ayron tá conseguindo fazer? Ayron, Ângela? Ah, Alícia? Tô seguindo. Tá? Tia, tá bom, já terminei. Tá bom. Então, quem já fez o X com o O, vai fazer por último, que é o X com o U, que vai fazer som de chu. Chura. Tia, já fiz. Também já fez? Show de bola. Quem não fez, aqui tá, ó, pra vocês fazerem igualzinho, tá ok? Aqui, ó. X com U. Essa foi a família da minha filósofa do X, tá? Alícia Coutinho, você conseguiu terminar, Alícia Coutinho? Sim. Alícia Lima também conseguiu, Alícia Lima? Tá acabando. Tá acabando, tá bom. Cadê o da Ângela? Muito bem, Ângela. É isso aí. Desse jeito. Parabéns. Tem várias letras. Letra R. Quando todo mundo terminar, dá o ok pra ti aqui pra gente ir pra próxima, tá bom? Quem já terminou? Acabou? Então, se todo mundo acabou, faz o ok pra tia Vanessa assim, ó. Falta só o Ayron, né? Então, Ayron, quando o Ayron acabar, dá ok pra tia, Ayron. Acabei. Fala, acabou um só. Um dedinho. Sim, já acabei. Muito bem, Ayron. Então vamos lá, gatinhos. Olha pra tia Vanessa. Agora vocês vão deixar essa folha aí de lado e vão pegar outra folha em branco, tá bom? Pode ser de caderno, pode ser de folha de ofício, não tem problema. Ela tem que estar em branco, tá? Sim, tia. Isso aí. Então vamos lá, gatinhos. Todo mundo toca a folhinha em branco aí agora, de novo? Se quiser, faz o ok pra mim, pra eu saber. Senão eu vou esperar. Tá? Posso continuar? Se eu puder, faz o ok aqui pra tia. Tá. Show. O Ayron tá com a folhinha em branco aí, Ayron? Eu vou beber água. Vai rapidinho, então, pra tia continuar aqui, tá? Alícia tá com a folhinha em branco aí, amor? Alícia Coutinho e Alícia Lima. Eu vou chamar vocês só pelo sobrenome, pode ser? Pra vocês saberem que eu tô falando com vocês. Vou chamar de Henriques e vou chamar de Coutinho, tá? Pode ser assim? Então tá bom. Esperar só o Ayron voltar pra gente poder continuar aqui a nossa... Agora, falando sobre a estação que chegou aí e o dia da árvore. Todo mundo gosta de árvore, não acha? Não gosta de árvore?
A árvore é muito importante para a nossa vida, para a vida do ser humano, dos animais. E chegou também uma estação do ano muito bonita, que chama-se a primavera. É uma estação toda colorida. É primavera. Primavera, chegou a primavera. Posso continuar, Iron? Posso, Iron? Se eu puder, faz ok para a tia Vanessa aqui, para a tia continuar. Então vamos lá, gatinhos, olha só. Dia 21 agora foi o dia da árvore, certo? Sabemos que a árvore é muito importante para nossas vidas. Por quê? Porque ela traz ar puro, porque ela deixa o nosso meio ambiente mais limpo, certo? E nós temos que cuidar dessa árvore, temos que plantar e temos que cuidar. E também chegou, dia 22, uma estação do ano muito colorida, que é a primavera. Que é a estação do quê? Das flores. Então, o que a tia preparou para vocês? Para a gente iniciar, eu quero que vocês peguem sua mão, a mão que você não escreve, tá bom? A mão que você não escreve. E você vai colocar em cima da folha aí, coloca em cima da folha. A outra mão vai estar com lápis, tá bom? A outra mão tem que estar com lápis. O que você vai fazer aí nessa folha? Quem não conseguir, tiver com o papai e a mamãe do lado, pede ajuda, tá? Mas a gente consegue fazer sozinho, tá ok? Vou mostrar pra vocês aqui na parede o que eu quero que vocês façam. Vocês vão colocar a mãozinha assim na folha, tá vendo? Vão colocar a mão na folha, assim, ó. Vocês vão pegar o lápis de vocês e vão contornar a mão de vocês assim na folha, ó. Passando o lápis em volta, desse jeito, igual a tia tá fazendo aqui, ó. Tá bom? Tenta fazer aí, vamos lá. Se não conseguir, pede ajuda a mamãe ou papai quem estiver do lado. Mas tenta fazer sozinho, que é bem legal. Quando vocês acabarem, vocês já me avisam, tá? Quem não entendeu, eu repito pra vocês de novo. Tá bom? Já terminou muito bem, Lara. Vamos esperar nossos amigos agora, tá? E tia, é muito fácil. Já até fiz. É? Eu vou te mostrar. Que você já consegue ver. Tia, já tá vendo também. Muito bem. Isso aí, isso aí. Vamos esperar nossos amigos agora, tá bom? Muito bem. Tia, já fiz mesmo. Já fez sua mãozinha? Isso aí. Conseguiu, Mirella? Tô fazendo. Tá fazendo? Isso aí. Boa tarde, tia Vanessa. Boa tarde, Laura. Boa tarde, Laura. Boa tarde, Alícia. Boa tarde, Natan. Boa tarde, Alícia. Boa tarde, Jairo. Boa tarde, Duda. Boa tarde, Mirella. Boa tarde, Lara. Boa tarde, Ângela. Tudo bom? Oi. Aqui hoje não veio. Joaquim hoje não veio, não. Joaquim está em Porto Alegre. Que isso, gente? Muito bem, Mirella. Isso aí, Mirella. Muito bem. Todo mundo conseguiu fazer a mãozinha no papel? Quem conseguiu fazer a mãozinha no papel? Conseguiu? Iron, conseguiu, Iron? Sim. Vamos lá, então, pro próximo. O que que acontece? Vocês fizeram a mãozinha aí, né? A tia trouxe pra vocês do jeitinho que a tia quer. Tá vendo essa partezinha aqui? Eu vou querer que vocês pintem de marrom. Quem não fez essa parte aqui, puxa um pouquinho pra baixo pra vocês pintarem de marrom, tá bom? Marrom. E essa parte de cima da sua mão, a tia vai querer de verde, tá bom? Pinta aí pra tia Vanessa bem bonito. Vamos lá, bem bonitão. Quem não fez essa parte aqui de baixo, não tem problema. Puxa o lapisinho para fazer a parte de baixo, tá? Tia, mas é verde, é água verde normal. A cor do verde você que escolhe, tá bom? Não tem problema nenhum. Tá bom?
Vou colocar aqui do ladinho para vocês poderem ficar visualizando como a tia fez, tá? Tia, como é que é para fazer? Vou botar aqui para você ver, calma aí. Só um minutinho. Tá? Tia, pode fazer a boca? Deixa eu mostrar. Pode mostrar mais. Vou botar aqui do ladinho. Calma aí que eu vou botar aqui. Fez, como é que pinta? Tá conseguindo ver, Ângela? Pinta. Tá conseguindo ver, Ângela? Ah, aqui, tá. Essa parte aqui é marrom. A parte aqui, ó, baixo, vai ser como se fosse o pau. Mamãe, peraí. É uma mão. Isso, a tua mão vai se transformar numa árvore, Iron. Desse jeito aqui que a tia Vanessa fez, ó. Seu e-mail é Ângelo0309. Por quê? Vamos lá, tia, vou colocar uma musiquinha enquanto vocês pintam, tá? Quando vocês pintarem... Oi, quem falou comigo? Tia, já pintei. Tia, já pintei a parte marrom. Já? Agora pinta a parte de cima de verde, Iron. Parte dos dedinhos assim da mão. Oi, tia, Maria. A mão inteira. De metade verde, metade marrom, Maria? É. Agora eu quero que você faça essas flores bem bonitas, tá? E pode pintar da cor que você quiser. Iron, se você também já pintou de marrom e de verde, agora eu quero que você faça as suas flores, tá? Aqui, ó. Eu tenho frutinha. Faz mais florzinha também pra tia, por favor, amor. Pode ser? Que? Umas florzinhas também, tá bom? Tá. E bota bem colorida. Eu quero essa árvore bem colorida, tá? Pinta aqui pra mim. Já coloquei. Pinta de orelha. Agora pinta bem bonito, Duda. Já pintou? Já. Vamos para seus amigos agora, tá? Depois eu quero tirar uma foto dessas árvores bem bonitas que eu vou postar. Pronto, mãe. Já pintei. Isso aí, Duda. Mais as flores primeiro. Olha só, velho. Sim. Isso aí, Duda. Vamos esperar agora os amigos, tá bom, Duda? Tá, dá com que. Tá me esquecendo. Tia, já terminei na parte de marrom e de verde. Agora eu quero que você faça as flores, tá bom? Igual tá aqui, ó. As flores. Não, mas vai ter que ficar com lápis ou com lápis de pintar. Você faz com lápis de escrever e depois você pinta, tá? Dentro dela. Tá. Tá bom? Dá tá. Pra onde você quiser. Ângela, foi, meu amor? Ângela, conseguiu entender? Se não conseguir, fala pra tia. Tipo, o som que a tia te ajuda. Pirulito, pirulito que já bateu. Pirulito, pirulito.
de mim é ela que gosta dela, sou já terminou, Lara? Vamos esperar suas amiguinhas agora, tá bom? Tá bom, Lara? Vou te mostrar. Tá vendo? Ai, que... abaixa um pouquinho. Ai, que lindo. Muito bem, Lara. É isso aí. Quem gosta de mim é ela, quem gosta dela sou eu. Pirulito que bate, pirulito que já. Quem gosta de mim é ela, quem gosta dela sou eu. Vamos lá, Netinho, como é que estão os desenhos aí? Da Ângela, da Alícia, do Natan, da Mirella, do Iron, estão conseguindo? A Duda e a Lara eu sei que já terminaram, né? Vamos ver agora quem vai terminar ainda. Vamos esperar os amigos, tá bom? Vou colocar mais uma música para vocês. Deixa eu lembrar uma musiquinha. Acabou, Iron? Tá doendo. Tá doendo o quê? A sua mão? Deus. Terminei. Deixa eu ver a sua, Alicia. Ai, que lindo. Você fez florzinha, Alicia, que a gente não tá conseguindo ver. Fez? Terminei. Fiz. Show, muito bem. Quem já terminou? Ah, Mirella também. Que bonito, Mirella. Isso aí, amore. Vamos esperar os amiguinhos, tá bom? Falta o Iron, Natan, a Ângela e a Alice Henrique. Eu quero tirar uma foto bem bonita do desenho de vocês. Sim. Isso aí, já muito acabei. Bem, Bela. Aqui, já acabei. Já acabou? Deixa eu ver esse desenho. Levanta para eu ver, o Iron. Muito bem, era isso aí, arrasou, hein? Vamos agora esperar o Natan, a Ângela e a Alice Henrique. Só falta ela, tá bom? Esse lápis não tá. O que que falta aí pro Natan, pra Ângela e pra Alice Henrique? Fala pra tia, pode ativar o som pra eu ver, pra eu escutar. Você tá terminando. Você tá terminando, amor? Show. Sim. Fala com ela. Até, tia. Já acabou, amor? Vamos esperar os amiguinhos, tá bom? Pra eles terminar tudo junto. Tia, eu ainda tô pintando. Tá pintando o que você, Natan, ainda? Eu ainda tô pintando as folhas. As folhas ou as flores? Oi, tia. Daqui a pouco, Duda, quando os amigos terminarem, tá bom? Gente. Oi, Natan. Amanhã a gente tem aula. Tem sim, Duda. Tem sim, Duda. Tem sim. Eba!
Deixa eu ver uma música para vocês. Ó, a tia vai dar mais 2 minutinhos, tá bom? Pra vocês terminarem. Sim, tá bom. Vou dar 2 minutinhos. Ai, que muito bem, Alice. É isso aí. Muito bem. Vou dar 2 minutinhos pro Natan e pra Ângela, tá bom? Pra gente terminar. Fica com o desenho aí do ladinho, vocês, que eu quero tirar uma foto de todo mundo com o desenho segurando, tá? Tia, eu coloquei o desenho aqui do meu lado. Tá bom, meu amor. Alice Coutinho, vai terminando o nome que você não terminou ainda, tá, meu amor? Enquanto isso, tá? Se tiver dúvida, fala com a tia Vanessa aqui, que a tia vai te ajudar. Tia, já acabei. Ângela, acabou? Não adianta. Então vamos lá, Gatinho. Pega o desenho com vocês. Coloca bem do ladinho assim, ó. Agora eu vou fazer aqui para vocês poderem ver. Vai colocar do ladinho assim do rosto, tá? Porque eu quero ver o rosto e o desenho de vocês. Para eu poder tirar uma foto bem bonita. Posso ir? Quando todo mundo tiver com o desenho do lado, eu vou tirar a foto, tá? Cadê a Dalícia Coutinho? Vamos lá? Dalícia Henrique também, que eu não tô vendo. Cadê o desenho da Dalícia Henrique? Vou fazer contar, ó. 1, 2, 3 no X, hein? Vamos lá. 1, 2, 3 e X. Muito bem, gatinhos. Olha só. Então, por hoje fechou, tá bom? Espero vocês amanhã. A Alícia Lima e a Alícia Rodrigues fica com a tia ainda na sala, tá? Então, até amanhã pra vocês. Só a Alícia. Tchau, um beijo pra tia Joca. Obrigada, meu amor. Até amanhã. Tia Vanessa. Oi, meu amor. Tchau, tia. Tchau, Natan. Eu vim, hoje eu fui do hotel, da casa da praia. Eu dormi. Foi? Ai, que legal. Arrasou, hein? Lá do hotel, fui da praia.